rapaziada, é o seguinte, hoje chegou a hora de mais uma vítima. Mais uma pessoa que pichou o meu quarto. E quando eu disse que ia pegar um por um, eu não tava brincando. Só que agora vamos ver esse safado que pegou e pichou. E todos os envolvidos nessa ruação, a ruaçaria, tá ferrado. Porque eu vou pegar um por um lá ele. Mas um por um vai sentir o gostinho, tá? Não, Renan, eu confio. Renan, eu confio no você. Não faz isso comigo, Renan. Não faz isso comigo, Renan. Não faz isso comigo, Renan. Fez. Ah, fez o coração assim. Pelo menos ele foi fofo. O que você vai fazer, Renan? Olha lá. O que é esse negócio ali? Bombadão, quer ver? Bombado, gostaria aqui, é bombado fedorento. Sim, Renan Fiorini era uma das pessoas que tava pichando e acabando, destruindo com o meu quarto. E hoje eu vou fazer uma mega trollagem com ele, mano. Ele fez basicamente um acampamento aquático. Ele montou uma barraca em cima da piscina. Foi genial, só que seria mais genial ainda se ele não tivesse mexido comigo. Eu não sei se dá pra vocês ver, tá meio longe, mas ele tá aqui, ó. Bem aqui. E ele tá com a barraca dele em cima do colchão inflável. Então, o que que eu vou fazer? Não vou falar pra vocês, vocês vão ter que ver. Porque o bagulho vai ser louco, mano. Renan vai aprender a nunca mais mexer comigo. E antes que alguém me xingue e fique bravo por eu estar fazendo essas trollagens, rapaziada, vocês viram o tanto que eu fui trollado quando eu entrei na casa. Me trollaram muitas vezes, picharam o quarto, fizeram muita coisa, tá ligado? A Renan colocou até câmera escondida no meu quarto. E muitos de vocês estavam me apoiando muito. Obrigado a todo mundo que tava comentando, que tava me apoiando pra me pegar e revidar essas trollagens, tá bom? Então, por favor, vocês que estavam me apoiando, agora vocês me defendem, tá? Me defendam caso aconteça qualquer merda. Porque eu tô fazendo isso por vocês, beleza, rapaziada? Então valeu todo mundo que tá apoiando aí a nossa trollagem, porque eu tava só levando uma atrás da outra. Agora a gente tá se reerguendo, tá bom? Eu falei que ia pegar um por um, então agora bora esperar que vai ter o momento certo de fazer isso. Bora, rapaziada. Tem que vir por trás aqui. Enquanto isso, eu vou comer uma acerola. A Dani tá ali, mano. A Dani tem que sair dali, velho. Vou tentar me esconder. Nossa, tem cocô aqui. Quase que eu... Ai, cheio de merda aqui. Ai, meu Deus, pisei na bosta. Eu vou ter que esperar eles saírem dali, mano. Só que eu não sei se o Renan, se a Dani vai sair dali. Bora, rapaziada, vai dar certo, mano. Ai, eu tô nervoso. Minha mão toda roxa. Mano, essa faca... Nossa, essa faca é muito afiada, olha isso. Ah, não, não é não. Não, não é não. Deixa eu ver. Ah, é sim, mano, ó. A Dani tá saindo, a Dani tá saindo. Mano. Mano. Vou tentar passar por aqui. Mano, agora ele tá vazio, não tem ninguém aqui. Tem que entrar devagarzinho. Tem que entrar devagarzinho na piscina. Que é bom demais, velho. Que gostoso. Nossa, não tá calor nem um pouco, tá nublado. Tranquilinho, que gostoso. Pô, tá com dano, porra. Ô, Germa, você tem visto? Ô, viado! Ô, filho da puta! Ô, viado! Tô me atragando, porra! Filho da puta! Vai, safado! Vai! Vai, acampamento aquático, vai! Acampamento aquático! Acampamento aquático ruim! Ô, viado, você fica na barraca! Não, não foi aqui só a barraca, foi só com a boia, acaba. Sem agressão! Sem agressão, mano! Sem agressão! Renato! Socorro! Ai, meus ovos! Ai, seus ovos! Eu tô tudo embaixo, viado! Ai, não! Ai, que salva! Ô, viado! Calma, calma, calma! O que foi? Foi só o colchão. Isso aí é pra você aprender a nunca mais pichar meu quarto. Você meteu a faca. Pra você aprender a nunca mais pichar meu quarto, tá bom? Você meteu a faca no negócio. E se pegar a faca em mim? Não tava pegando, eu calculei. Vai? Escreveu bombadão fedorento no meu quarto, né? Não sai fora! Você lá dentro. Não fica não! Eu vou sair dessa piscina. Renato! Ó, vou pegar essa conta, viu? Não! Eu tô na sua conta. Eu vou...
Eu vou pôr o pichação na conta também. Isso, você escreveu. Nossa, bombadão, olha, fedorento. Quem que defendeu você? Mas você escreveu. Eu falei que ia colocar na conta da casa, que eu tava disposto a ajudar a pagar. Mas até agora não cantou. Mas também foi ontem. Foi antes de ontem. Não, mano, relaxa, foi só o seu colchão, tá tranquilo. Você mexeu com a pessoa mais de boa da casa. Mais de boa, Dani? Ele escreveu bombadão fedorento, escreveu um monte de coisa no meu quarto. Que me obrigou? Ah! Por que me obrigou? Eu gostou de pijama, mas valeu a pena agora, né? Se eu fico preso lá dentro. Você não ia ficar, eu ia te salvar, pode ficar tranquilo. Eu não recupero essa barraca, não? Você ia passar a noite aí? Ia. Minha barraca, beleza, mas e o colchão? Olha aqui. Nossa. Aquele remendinho. Eu acho que dá pra colocar um remendo, mano, sério. Vai. Comprou hoje? Eu falei pra não mexer comigo. Pichou meu quarto, se fudeu. Então é isso, Renan. Tamo junto, tá? Agora tamo o kit, vai. Agora tamo o kit. Por favor, não vamos mais. Não tamo kit nada, não, filho. Ué, sério? Não, tamo kit. Você pichou o meu quarto, que eu vou ter que pagar pra pintar, e eu furei o seu colchão. Beleza? Ah, mas... A barraca dá pra recuperar. Poxa, mas acabou com meus planos, eu ia passar a noite aqui. Eu vou comprar outro colchão pra nós dois passar a noite. Não quero, eu não quero, porque daí depois eu vou passar. Comprei o colchão e tá muito kit. Não, não quero. Você não quer tá kit? Não, não. Você quer guerra? Eu quero. Então demorou. Não, sai fora. Agora... Eu vou tirar a barraca, pelo menos. Deixa, ajuda. Ai, ai. Rapaziada, trollagem com sucesso. Agora o Renan acaba de sair da minha lista de trollagem, então já foi o Gui, a Dani e o Renan. Aquela trollagem com a boneca tava incluso, foi muito leve pra você. O quê? Tá bom? É, nossa, tá. Nada a ver, mano. Agora falta o Renato. O Léo, sai daqui com isso aí. Sai daqui. Não, assim, foi de boa. Agora falta o Renato, o Léo. Você vai trollar o Renato. Ô, Renato, você tá ouvindo isso aqui? Você falou que vai trollar você. Falei que vou lavar o seu carro, ela entendeu errado. Você vai deixar? Ela entendeu errado, não liga pra ela não, liga pra ela não. Deixa liga pra ela não. Ô Renan, não, mano. Você também tem um time, olha isso. O que você fez? gostoso. Essa tadinha. Faz uma jogada com o Bruno, demorou? Porque eu e ele é equipe nessa porra. É isso mesmo. Eu e ele contra todo mundo nessa. É isso mesmo. Isso, é isso. Doca aqui, minha mão tá roxa. Tamo junto, é. Vem aqui que você tomou a gelada. É isso aí. Vai tomar na cara. Ah, é? Ai, Renato. Nós tá em amizade, parceiro. É isso aí, é eu e ele mesmo, tá bom? E você não mexe com a gente, que a gente é da equipe Brujê. Acabei de... É, um filho que eu então é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, vai deixando muito seu like. Tamo junto. E é isso. A equipe é eu e o Renato mesmo, tá? E vocês estão... Tomem cuidado comigo. Tchau, fui.